Facendo un clip da praça do Michel, do Davi e Michelangelo. Como vemos, tá aqui ele. É, um porte atlético. Não sei se ele conseguiria correr uma maratona comigo, mas enfim, tá aí uma estátua famosa do Michelangelo. Muitos turistas tirando fotos e que estragam todos os meus clipes, porque eu não gosto que fique aparecendo gente nos clipes, mas turista é turista, tem que ser respeitado. E aqui estamos indo para debaixo do meu amigo Michelangelo Davi, que está a me olhar de uma maneira esquisita. Mas está aqui escrito Michelangelo Buonarroti compiendo il quarto secolo della sua nascita, a 400 secoli del suo nascimento. Esse é Davi. Agora, olhando para cá, vemos toda a cidade de Firenze. Chovendo, para a chuva cai gelo, para o gelo cai neve, aí vem água, lava tudo. Enfim, o turista não pode reclamar do tempo, senão ele fica no seu hotelzinho fechadinho, com ar-condicionado, mas também não conhece nada da cidade. É, Firenze é uma cidade lindíssima, já é a segunda vez que eu venho aqui. É uma cidade que é muito romântica, com a Ponte Vecchia, que daqui a pouco nós vamos vê-la cruzando o rio. Está ali a linda Ponte Vecchia, vamos dar um close da Ponte Vecchia. Ali está chegando, está chegando, está chegando, está chegando. Essa é a Ponte Vecchia, dentro dela só tem lojinha de ouro, vendendo alianças, vendendo coisas bonitas. E ali tem a catedral, que é lindíssima, que já estivemos lá. E infelizmente a galeria Uffizi está chiusa, porque lunedì os italianos têm que descansar. E assim os turistas se quedam sem mirar a linda galeria Uffizi, que tem todos os quadros do Renascimento, Sandro Botticelli, não sei o que lá e não sei o que lá mais, Leonardo da Vinci e todas essas coisas bonitas. Enfim, aqui uma porção de turistas, porque o ônibus chega lá e solta turistaiada, tudo louco, querendo tirar foto, que aliás eu faço a mesma coisa, então não dá para reclamar. Mas enfim, esta é uma linda cidade. Pena que hoje o tempo esteja assim meio triste, né? Mas é linda a cidade, eu acho que é uma das cidades que eu acho mais bonitas de toda a Itália. Falando novamente aqui do alto da praça de Davi, J. Cantec, para... deixa eu tirar o zoom, né, porque senão fica difícil. J. Cantec falando diretamente do restaurante do Monte de Ré, restaurante que estou trabalhando, que no fundo só estou lavando a cozinha, descascando batata. Mas a vida é assim mesmo. Um beijo a todos, tchau, tchau.